Los amantes del cine y la fotografía se vistieron de luto este miércoles luego de que se diera a conocer la muerte de una reconocida figura del séptimo arte. Se trata de Rob Miller, director de fotografia, conhecido como Maestro de la Luz, que morreu em sua casa de Amsterdã, aos 78 anos. Segundo informou o diário holandês Reparo, Miller faleceu depois de uma larga batalha contra a demência vascular, uma enfermidade degenerativa que o deixou incapacitado para hablar ou mover-se durante anos. La carreira de esta reconhecida figura do sétimo arte começou com Summer in the City, o debut em Wenders em 1970. Miller riso junto ao Wenders Dias películas mas colaborando depois com cineastas como Michelangelo Antonioni e Michael Winterbottom. A lo largo de seus anos como diretor de fotografia de Wenders, Miller desenvolveu uma especial habilidade para o retrato de paisagens urbanos ou rurais, desesperançados, em conexão com a soledade que o cineasta alemão buscava imprimir a seus personagens. Alguns de seus trabalhos mais populares são Ripple May, Dead Man e Y Rompendo las Olas. Esta reconhecida figura do sétimo arte trabalhou como diretor de fotografia de Jarmusch em 5 películas, entre as que se encontram Down by Law, Mystery Train e Dead Man. É o último crédito de Miller em um largometragem foi em La Antologia de Jim Jarmusch, Cigaretes. Tras la muerte de Rob Miller, através de redes sociais, personalidades do mundo do cine expressaram seu dolor por esta lamentável perda. We have lost the remarkable, brilliant. He taught me so many things. R.I.P. my dear friend Robbie.